Anjinha liga o projetor. Turma da Mônica em Patinando na Cera. Do alto, casa da Mônica. O chão está brilhando. Mônica passa o esfregão. O chão reflete a imagem dela. Ahá! Uma casinha todinha encerada! Viu, Sansão? Eu não falei que era rápido? Agora toma cuidado pra não sujar tudo outra vez. Ela aponta para o Sansão. Ai, que bom que a mamãe deixou eu brincar de encerar a casinha. Mônica, Mônica, você viu, Mônica? Você viu a nova padaria que abriu? Tem quindim, paçoca, doce de coco, doce de... Magali entra escorregando e se esborracha no armário da cozinha. Magali, você não percebeu que eu tinha acabado de encerar o chão? Você encerou o chão? Eu encerei, sim. Mas você sujou tudo de novo. Mônica arrasta Magali pelo chão que se lambuza com um pote de mel. E agora fica aí até eu terminar, viu? Magali no sofá. Ah, não tem umas torradinhas pra acompanhar? Lá vamos nós de novo. Mônica despeja a cera no chão e passa o esfregão. Pronto. Agora é só não deixar mais ninguém sujar e... Ai, eu vou te pegar, Cascão! Ai, alguém me ajude! Seu papacelo, volta aqui! Cebolinha e Cascão entram correndo, escorregam no chão encerado e se esborracham no armário da cozinha. O que deu em vocês pra entrarem correndo desse jeito na casa dos outros? Foi tudo culpa do Cascão. Ele trapaceou no bafo. Eu não trapaceei coisa nenhuma. Ah, é? E esse chiclete mastigado aqui na sua mão? Ah, eu tava guardando pra continuar a mascar amanhã, ué. Não me interessa o que aconteceu. Vocês dois, já pro sofá. Ué, por quê? Porque eu tô mandando. Eles caminham até o sofá. E aí, Magali, beleza? Depende. Você trouxe as torradas? Hã? Lá vai mais cera. Ela passa o esfregão. Acabei com a cera, mas valeu a pena. Olha que chão mais brilhante. Viram como foi rápido? Eles cochilam no sofá. Hum? Pessoal, eu perguntei se vocês já viram o chão mais brilhante. Nossa, parece um espelho. Ainda bem, eu não aguentava mais espelhar. Chega de choro, pessoal. Podem sair do sofá agora, mas cuidado pra não sujarem o chão, hein? Ufa! Já não era sem tempo. Aqui vão eu! Opa! Opa! Ai! Tá escorregando! Eu também não tô conseguindo me segurar! Segura! Eu vou! Todos caem no chão. Sai de cima de mim! Sai você debaixo de mim! Saiam de cima de mim, os dois! Tá certo que eu encerrei o chão bem caprichado, mas eu nem usei tanta cera assim. Por que todo mundo cai, caiu, Mônica escorrega e se espatifa. Ara, não me admira que esteja tão escorregadio. Você encerrou a sala com óleo de cozinha. Magali segura a lata. Essa é boa! E agora? O que a gente vai fazer? Muito bem, vamos fazer o seguinte. Temos que tentar chegar até a porta. Vamos lá, todo mundo de mão dada. Agora todos de pé. Todos de mãos dadas tentam se equilibrar no chão encerado. Estão todos prontos? Só se for pra cair, isso sim. Mônica segue na frente, arrastando os três. Vamos lá. Eu quero sair daqui. Eu quero a minha mãe. Eu quero o X-Tudo com fritas. Estamos quase chegando. Vamos conseguir. O que é isso na sua mão? Ah, chiclete mastigado. Ai, que nojo. Larga, larga. Não solta, Magali. Cebolinha e Magali se soltam. Ai, meu chão encerado. Olha, gente, eu tô sem as mãos. Devolve meu chiclete. Desgruda, desgruda. Cuidado. Nós vamos. Eles se trombam e caem amontoados um sobre o outro. Ah,
nunca mais conseguiremos sair daqui. Mônica olha para a despensa, vê um balde, uma vassoura e desentupidores. Calma, pessoal! Eu tive uma ideia! Mônica caminha com desentupidores amarrados aos pés. Vamos lá, turma! Todos caminham com desentupidores nos pés. Isso aqui gruda mais que seu chiclete, Cascão! Mas por que será que a Mônica tem em casa tantos desentupidores de pia? Sei lá, vai ver que ela coleciona. Para de conversar e anda logo aí, vai! Estamos quase chegando! Conseguimos! Viva! Livres! Estamos livres! Eles correm para o jardim. Vitória! Liberdade! Eu não aguentava mais! Nem eu! Vamos comemorar! É isso aí! Ah, o que vamos fazer, hein? Ah, sei lá, qualquer coisa! Não, qualquer coisa é muito chato. Eu também acho. Mas então o que vamos fazer? Eu acho que já sei. Eva! Todos patinam em uma pista de gelo. Cebolinha e Cascão patinam de braços abertos. O gelo reflete a imagem de todos. Magali patina fazendo malabarismo com sorvetes. Cascão patina escorregando para trás e Cebolinha segura a Mônica no alto, que está com os braços abertos. Cuidado! Eles se trombam e ficam um sobre o outro. Cebolinha e Cascão estão com o olho roxo. Ei, pessoal, peraí. Eu tenho uma ideia. Cebolinha mostra um desentupidor. Fachada da pista. Acima das portas, a placa Patinação no Gelo. De volta à sala.